É, galera! A bandeira! Vai, Léo. É o... E tem aquele barco lá, o Bote a Mucha? Presta atenção, o vento batendo no cabelo. Só que não! Dá um close. É, só que não, porque falta de cabelo, né? O meu chapéu aqui, ó, como que ele mede. Não, porque não tem cabelo. Isso aí, galera. Ó. Cara, com essa velocidade aí, viu, Rafa? Pra não derrubar a câmera nem nada. Aê, galera, chegamos! Estamos chegando em São Paulo já. 200 km percorrido em 20 minutos. Volta a outra agora. Ao Pinheirinho, isso aí.